Olá, olá, testando. Testando som. Olá, olá, testando. Maravilha! Sejam todos muito bem-vindos para mais uma live. Hoje é Spinner 3D. Esse jogo é muito legal e eu acho que se bobear eu fico horas aqui jogando, porque ele é muito legal mesmo, galera. Bom, eu fiz esses testes aí, como vocês podem ver, porque é a primeira vez que eu tô fazendo uma live pelo OBS, tá? Primeira vez. E de todos os programas que eu já transmiti live, o OBS é o melhor. No, transmite direitinho, não laga, não buga, não trava, não dá bug no som, nada. No, muito bom, muito mais rápido. Muito bom. Tá, o engraçado, né? Engraçado que eu coloquei thumb pra essa live, mas aqui na televisão tá só uma tela azul mesmo, como todas as outras, né? Todas as lives que ficam no canal, que a maioria é teste, né? Então tá com tela azul. Quando abre pra ver, não fica com tela azul, não. Mas agora, mas na thumb, a thumb é uma tela azul, não sei porquê. Todas as lives que eu já transmiti nesse canal é teste. Teste pro show da Black Friday. Oi, teste, live surpresa, live, aí as ofertas. Eu publiquei esse vídeo, que é todas as ofertas do show da Black Friday. Mais teste, oi. E agora tá aqui, live de Spinner 3D. Então é isso. Muita gente fala, por que tu fala o dia, horário certo pra live? E não transmite, abre o teu canal e não tá live nenhuma lá. Gente, não é no meu canal, tá, que eu transmito as lives. É no canal Lives Saliba. Se você tá vendo ao vivo, no momento que tá sendo transmitido, você tá vendo no canal Lives Saliba. Agora, se você tá vendo não estando ao vivo, você tá no canal João Pedro Saliba. E depois que a live é encerrada, ela salva, aí sim, no canal João Pedro Saliba. É transmitida ao vivo no canal Live Saliba. Bom, aparenta tudo está perfeito, tudo certinho para poder começar a nossa livezinha, nosso game. Então vamos lá. Aí a pessoa planeja fazer um vídeo bem bonito aqui mostrando. Vamos ver aqui. Confira seu progresso. Cara atirador, você sabia que existe um lugar onde você pode acompanhar seu progresso nas missões, ter suas armas e conferir conquistas? Eu tô um pouco me lixando pra isso. Essa minha arma aqui, ela tá bem fraquinha já. Tem que trocar. Eu queria, deixa eu ver aqui em loja. Um jogo bem legal, tá, gente? Deixa eu clicar aqui. Consigo trocar de arma? Aqui, armas. Vou melhorar ela pra mim. A silenciadora é muito boa. Mas eu não tenho. Assim. Isso daqui deve ser bom. Munição. Eu tô comprando esse corpo. Não dá
tudo. Cabo tem que melhorar. Ah, não tem jeito suficiente. E a mira, quanto é que é a mira? Agora não dá pra ajeitar mais nada. Podia ter deixado pra arrumar a mira. Mas tá bom. Vou dar uma melhoradinha. Então vamos jogar. Iniciar missão. Vamos lá. Mate o homem com um celular. Uma bomba foi plantada em um banco e será detonada remotamente em alguns segundos. Mate o terrorista antes que o celular dele ative a explosão. Onde é que é o cara com o celular? Isso daqui é toda mulher. Ixi, galera. Vou matar aquele cara. Ah, não, melhor não. Mas onde é que tem outro? Ali? Aqui! Missão cumprida, você salvou o dia. Ó, ganhei bastante dinheiro. Já dá pra melhorar a mira. Já vamos aqui. Não, peraí que eu entrei em loja sem querer. Vamos entrar aqui em melhorias. Mira, e arrumar essa mira que eu tenho. Tá. Não arrumou totalmente, dá pra arrumar mais, mas já tá bem melhor. Então vamos voltar às missões. Agora, vou matar um procurado, uma pessoa que está sendo procurada. Vamos lá, é esse meliante que está sendo procurado. Ok. Ó, a foto dele aparece aqui, ó. Caso precise. Opa! Caso vocês escutem uns barulhinhos durante a live, gente. Tipo esse daqui, ó. Não é peido não, tá? É o popit. Se eu não vou fazer mais, talvez atrapalhe só. Bom, já sei que ele tá ali por aqui. Aqui agora tá nu, viado, na cara do homem. Na cara. Dei um tiro na cara do cara. Potinhos aqui. Ô moça, te coloca bem devagarinho, cara. Deixa eu ver uma coisa aqui. Aqui dá pra ler os comentários. Aqui dá pra... Ah, que legal! O OBS, muito legal.
Aqui dá pra ver todos os inscritos que se inscreveram por causa dessa live. Minha inscrição nova, ok. Doações. Nu, dá pra fazer doações? Galera, tem que ficar de olho nisso. Nossa, meu ruim, o que que é isso? Não sei o que que é isso, mas vou ativar. Mas que legal, dá pra fazer ver chat, dá pra ver os novos inscritos e as doações. Galera, então doem dinheiro, tá? Doem dinheiro aí, pô. Aqui dá pra ligar a câmera. Oi, gente, tudo bom? Como é que vocês estão? Mas não vou ficar com a câmera ligada, não. Pera aí, porcaria. Ai, o controle caiu pro meio do sofá, mas que porcaria! Ai, minha mãozinha. Pronto, resgatei. Agora coloca a speed em áudio. Galera, eu vou ver se consigo mandar todo o dinheiro da doação pra caridade, viu? Agora tá chegando o Natal, um dinheirinho vai ser bom. Pra ajudar as crianças que são necessitadas. Então, doem, por favor. O dinheiro da doação com vocês vai ser bom. Que aí agora a gente tá chegando Natal, é bom dinheiro pra comprar um brinquedinho, umas coisinhas para as crianças que necessitam. Muito gosto, muito bom. Gostei das opções aqui, tudo. Todas. Abas aqui do OBS. Dá pra configurar tudo. Muito bom. Muito bom mesmo, adorei. Então se inscrevam aí. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos fazer o seguinte. Todo mundo que se inscrever no canal vai ganhar um salve no final do vídeo. Que eu quero dizer no final do vídeo. Porque aparece aqui pra mim, como vocês viram, todo mundo que se inscreve durante a live aparece aqui pra mim. Então, todo mundo vai ganhar um salve no final da live, tá bom? E doem, galera. Se for possível, doem um dinheirinho, não precisa ser muita coisa. Tá pra caridade, que agora tá chegando Natal, como eu disse. Então, por favor, ajudem. Sempre bom ajudar os outros. Vamos a mais algumas missões. Só ver o cabelinho verde. Aqui, ó, de longe. Aqui, ó, de longe, maluco. Que é isso? Meu Deus, eu apertei no gatilho sem querer. E foi no cara. Sem querer. Don't worry, try this. Galera, tem só mais essa semana de lives, viu? Porque a próxima semana eu já vou estar em Capão da Canoa. E não fiquem, não vai ter vídeo, não vai ter live. Porque lá eu vou gravar muita coisa legal pra eu postar quando eu chegar aqui em Bajé de novo, ok? Então não reclame. Calma que vai vir muita coisa boa. Vamos fazer mais um pouquinho. Agora vamos de primária. Gosto de primário porque alguns envolvem polícia, vítima, sequestro, essas coisas. Procurar que só tem essa ponta de cara que a gente tem que atirar. É basicamente isso. Alerta vermelho, ó. Isso daí que eu gosto. Mate o homem com a pasta vermelha. Ok. Não, não é
era isso que eu esperava, mas vamos lá. Cadê o homem que eu passo a vergonha? Aqui, ó. Tapo, menino. Tapo. Só se que. Pera, tu não vai correr, não. Ah, fila da puta. Calma. Vai, não. Pera um pouquinho, tu ainda tá na minha vista. Pera. Vai. Desgraçado. Porcaria. Eu não consigo ser tão ruim de mira, cara. Como é possível um ser humano ser tão ruim de mim? Peraí, que agora vai. Agora vai. Agora vai. Peraí, um pouquinho. Vem. Aqui, na cara. De novo! Não é possível. Que mira ruim. Mas agora vai. Aqui. Tá, que pariu. Meu Deus do céu. Vamos logo. Cabeça de jirico. Vai, puta. Porcaria! Essa missão tá difícil. Pra ficar mais fácil, eu vou ler os comentários na... Os comentários da live vai passar na minha televisão. Aí eu não vou precisar ficar abrindo os comentários na... no celular. Tá. Tá, pronto. Os comentários já estão conectados na minha televisão. Daqui a pouco eu já respondo umas perguntinhas que eu tô vendo que vocês estão mandando. Meu Deus, o cara já foi. Eu perdi o cara, sério. Eu vou matar esse daqui. Gente! O cara se mandou! Ah, não, pera aí, eu vou ter que ver o replay disso. E nem era o cara. Não era o cara, meu Deus. O que eu dei o tiro era... Tava com pasta preta, eu tô vendo no replay. Aí, ó, tá fugindo. Aí, ó, vai, dá-lhe um tiro. Ah, porcaria. Pronto, fugiu, velho. Eu dei um tiro na parede. Tá, missão incompleta. Você perdeu o alvo. Espere eles se afastarem dos inocentes. Ok. Repetir. Deixa eu só ver eu perdendo, cara. Eu preciso ver isso. Preciso ver eu perdendo, cara. Ó, o cara tá ali. Eu tô vendo ele. Tô vendo o replay aqui. A minha mira tá parada. Claro, eu tava conectando ao chat da televisão. Que burrice. Meu Deus, onde é que tá o meu pato? Tô vendo ele ali. Meu Deus. Ele começou a correr. Ele foi pro lado direito, pra minha direita. Oh, meu Deus, mas eu sou um animal mesmo, hein? Sou um animal. Então tá, vamos mais uma partidinha. Pera aí, que tá coçando o lugar do meu machucado aqui. Eu não sei. Tá cicatriz, a cicatriz coça pra caramba. Vamos continuar mais um menos aqui. Agora eu vou tirar sem doce e piedade. Agora eu tô com seda, viu? No braço. Ó, acabou de chegar na descrição do meu vídeo. Vou extrair 30 minutos. Ó, a live vai ser encerrada às 18, eu acho. Ou 17h40, por aí. Vocês saem da live quando ela for encerrada.
e entre no canal João Pedro Saliba pra ver o vídeo de GTA, ok? Pra você aí que vê os youtubers ou quem mais joga GTA V, vê o Franklin levar o Chopp pra passear e não sabe como levar ele pra passear ou os comandos é difícil, no vídeo que vai estrear agora às 18, eu ensino bem direitinho os botão, tudo bem certinho pra vocês. Que bom, já tava preocupado. Porque eu me lembrei que eu tenho a formatura agora, às 19 e pouquinho, e eu não ia conseguir transmitir a live. Bateu aquela tristeza. Eu pensei, eu vou adiantar. Adiantar é melhor do que ficar sem live. Eu vejo, a maioria das pessoas que assistem a live assistem no canal João Pedro Saliba, que a live não tá ao vivo. E a minoria é aqui ao vivo no canal Live Saliba. A gente não é a mesma emoção que tá ao vivo, tá? Mas assistir não estando ao vivo é melhor que não assistir, né? Então, vamos lá, Vingança Covarde. O que eu tenho que fazer? Vingança Covarde. Deixa eu ver se o áudio tá bom aqui. Segue bom. Não tá com nadinha. Ah, tá perfeito, graças a Deus. Pronto. Mate o assassino escondido. Foi morto por um deles. Por acaso que é mochila verde. Tá. Matar o cara com a mochila verde, é isso? Que no caso é um assassino escondido. Se tá escondido, deve estar por aqui. Mate o assassino escondido. Aqui pra baixo. É tu, tem certeza que é tu? Não era ele. Tá ok, tá ok. Como diria o Jair Bolsonaro, tá ok, tá ok? Tá ok, tá ok, Bolsonaro, tá ok. Tá, onde é que esse vagabundo está? Queria saber isso. Pera aí que eu tô arrumando aqui o fone certinho. Vamos lá. Aqui. Oh. Yeah. Ué, não era ele? Era o cara que ia dar tiro. Falou um negócio, vê. Ah, agora eu entendi a jogada. Seja rápido quando ele mira a arma. E agora eu entendi. Agora, cadê? Acho que é esse cara aqui, né? Ou não? Ó, peraí. Esse cara é da mochila, vai encontrar com ele, não. Tá, esse cara aqui. Oh, aqui tá armado. Consegui. Tô vendo o replay do tiro na TV. Que coisa. Que coisa, gente. Agora eu mostro aqui pra vocês. Deixa eu mostrar pra vocês. Espera que eu vou ligar a câmera aqui, só vou mostrar pra você. Aqui na TV eu vejo o replay dos momentos. Aqui tá passando a live, né? E vai passando os replays também. Aí aqui aparecem os comentários. Então tá. Thank you.
passando aqui na TV agora, quando eu vi. Ah, bom, acho que eu vou jogar com... Será que atrapalha muito vocês? Não sei se a facecam não é muito grande. Na verdade, é grandona, né? Mas eu não sei se não atrapalha vocês em alguma coisa. O que que fica no canto? Vamos ver o que que fica, né? Vamos ver o que que a facecam fica tampando. Nossa, mate dois objetivos. Ok. Ah, tá. O webcam não atrapalha. A facecam não atrapalha vocês em nada. Já tô matando aqui, já tô matando. Ei, de primeira nos dois. Maravilha, vou ligar aqui. Ah, muito bom. A facecam não atrapalha vocês em nada, maravilha. Ah, não, para um pouquinho, atrapalha assim. Meu dedo fica na tela. Ah, é, não, eu tenho que ficar jogando assim, meu dedo fica tampando minha cara. É, não vai dar mesmo, gente, desculpa. Facecam não dá. Desculpem, fiquem só com a minha voz mesmo. Gente, eu juro que queria voltar a jogar. Não, acordo saudade do Route 6. Route 6. Não, é o Route 6. Route 6. Route 6. Route 6. Route 6. Ó, tem Route 6, Route 6, Route 6, Route A, E, O, U. Então, Route 6, Route 6, Route 6, Route 6. Tava faltando vogais, mas não, é isso mesmo. A, E, I, O, U. Última missão, galera. Última missão e vai encerrar a live. O ruim... Deixa eu ver uma coisa. O ruim é que... Deixa eu colocar uma coisa no chat, só pra testar um negócio. Oi. Vou testar mesmo. Eu acho que parou de aparecer os comentários. Ah, deu. Pera aí um pouquinho. Aqui na TV eu consigo ver os comentários, mas não consigo escrever. Acho bem interessante isso. Não gostei, que não. Já dei um gostei na live, viu, gente? Já dei um joinha aí. Caso você esteja gostando, né? Se não tiver, não deixo. Tá. Vamos para a última jogadela, jogadela, joga a mãe dela, já, a mãe dela, a mãe dela, a mãe dela. Meu Deus, sai dessa tela, gente. Quero jogar. Oh, meu Deus, a mãe dela, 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 a mãe dela.
dela, a mãe dela. Ó, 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 ó. Dia 24 de abril de 2020, publiquei meu primeiro vídeo. Até bombou, explodiu. Só não deu tanta view do que a saga da Boca Rosa na minha armadilha caiu. Zap apareceu. Confesso, não me assustei muito, mas quem realmente foi me deixou. Tá! A música ainda não foi lançada, então não dá spoiler. Exatamente isso, gente. Vou lançar uma música do canal. E já tá aí com spoilers. Já dei um spoiler pra vocês. Dia 24 de abril de 2020, publiquei meu primeiro vídeo. Até bombou, explodiu. Só não deu tanta view do que a saga da Boca Rosa na minha armadilha caiu. Esse daí é o único spoiler que eu posso dar. Atentado suicida. Suicida. Atentado suicida. Menina. Mate o homem. Uma nova bomba de atentados. A bomba suicida se espalhou pelo país. Tá, como é que eu vou saber qual que é o terrorista? Homem bomba. Tá, pelo menos eu sei que é um homem. Acho que é isso aqui. Não? Ah, eu tenho que acertar então na cabeça dele, não pode ser no corpo. Ó, acerta na cabeça, não no corpo. De novo, que esse daí eu não consegui. Tô com sono. Dá pra fazer uma live de ASMR bem legal, né? Gente, vamos pra outra missão. Mas eu não sou muito de ASMR, não. Eu já gosto de gritar, interagir com o público, jogar. Bem massa. Se bem que a live de quarta pode ser de ASMR. Não tinha pensado nisso. A live de quarta pode ter... Tem um aplicativo... De criar as nossas próprias slimes. Aí eu posso fazer uma live jogando esse jogo, criando slimes. E... Falava jogando ASMR. Criando as slimes ali, falando. ASMR. Eu odeio pessoa que pede pra gritar em live de ASMR. Não, tem gente que pede gritar, grita nas lives de ASMR... Que pior. E o melhor é a resposta das pessoas. Eu não posso gritar, gente. Isso é uma live de ASMR. Adoro o jeito que eles falam ASMR. ASMR. Ai, meu Deus. Então se preparem pra live de quartas, 19 horas No canal Live Saliba. Mas depois fica salva no canal João Pedro Saliba, né? Que você sabe. Então, eu queria só saber quem que é o tal homem bomba. Esse é uma dessas pessoas aqui. Opa. Ei, maluco, de primeira, não é pra qualquer um. Então é isso, galera. Muito obrigado por assistir mais uma live aqui do canal. Um beijão pra vocês. Se inscreve no canal. E até amanhã às 18 horas com mais um vídeo inédito no canal. Um beijo e tchau!